O Futura está colocando em prática o que ele está tentando passar para os grupos, que é o trabalho em rede, que é o trabalho colaborativo, é aquela história do todos juntos somos fortes, né? Eu acho que é um pouco por aí. Saber que é possível e ver que é possível, de fato, fazer com que as fronteiras elas sejam pontos de encontro e não de afastamento, foi uma descoberta para nós nesse projeto. E a gente viu que é absolutamente possível a gente fazer com que os jovens aqui, do Brasil, do Uruguai e da Argentina falem, né, cada um em seu idioma, mas a gente vê o quanto de proximidade eles têm, o quanto de identidade eles têm como jovens fronteiriços, né? São muito mais coisas que aproximam eles do que afastam. Yo creo que los límites más están en la cabeza de las personas. Son límites étnicos, límites raciales, límites idiomáticos. Pueden existir diversos tipos de límites. Creo que ahora nosotros, a partir de este encuentro, nos estamos yendo a encarar esto con una cabeza totalmente diferente. Foi uma das coisas que me chamou muita atenção. Foi por isso, de trazer o pessoal do Uruguai, trazer o pessoal de Santana do Livramento, o pessoal de Libres e juntar todo mundo, sabe? Isso foi muito legal, esse projeto. Aqui nunca teve isso. Miramos a la cámara y damos Levantamos o braço. los Diz brazos, aí! y nos vamos. Después volvemos a entrar todos juntos para poder tener una salida y una entrada. Na mesma sequência. Estos días, al tener contacto mucho tiempo con la mayoría de los chicos, ayudó a conocernos mejor y terminar con esas barreras que había entre nosotros. Penso em passar isso adiante. Eu acho que é interessante não o conhecimento ficar só para nós, e sim a gente poder levar como uma rede. Uou, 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 uou.